inflamada, menina. Daqui a vai jogar a casa, ó. Ó, ó. Bem, joga. Joga, joga. Quase que eu morri. Quase que eu morri. Ele bonitinho, é foda, bonitinho. Ele come e joga flor. Joga a casca. Só te passa ali. Dino, vai. Ele é bom de mira. Papai. Dino. Vocês gostam muito de capô? Ah, Dino. Dino. Ela tá vendo. Bonitinho, bonitinho, bonitinho. Qual que é a rasca dele, né? Bota. Ó, essa aqui, ó. Bonitinho, bonitinho. Aí, ó. Nossa. Nossa. Bonitinho. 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 Nossa, cartucho. É, bora. Na mão. Cuidado, bonitinho. Hein, bonitinho. Nossa, bonitinho. É bom de morar em casa assim que tal, né? Deixa eu ver o que é. Ela. Pergunta. Tá travado, mas. Jabuticaba aqui, ó. Esconde tudo, manda ver. Bonitinho. Caipira. João, bonitinho. Bonitinho. Ah, tá, porque o Juninho que não gosta de caipira. Mas o resto. Não gosto também, não. Deu pra ver. O resto tudo corta. Nem vai, não gosta.